Fala galera, beleza? Leno aqui com mais um vídeo do canal. Dessa vez eu tô trazendo um modo aí prisão, confronto entre equipes no mapa prisão de sniper, claro, né? E eu nunca trouxe esse mapa aí pro canal. O parceirinho aí, o inscrito Enzo, já me pede há muito tempo, que é o Lorenzo. Já queria mandar um salve pra ele aí. Esse vídeo é praticamente pra ele aí, porque ele pediu bastante esse mapa. E vamos lá. Vamos começar aqui. Primeira partida do dia. Nossa. Eita, três. Aí, peguei. Primeira partida do dia, galera. A sala tá meio vazia aqui. Não sei se eu vou conseguir fazer muita coisa, mas vamos lá. Peguei dois. Cadê o molecão? Ah, o moleque quer conversar, meu filho. Isso, conversa. Conversa e me dá kill. Ah, quer ficar digitando na base, ó. Eu vou pegar aquele outro ali. Correu. Ah, filho da mãe. Moleque, vai, vai. Pega. Ah, tomei. Cara, essa Shaytech é muito linda, né? Vamos lá, vamos fazer um fragzinho da hora aqui. Tentar fazer alguns que. Opa, já viu o moleque aqui? A ponta da arma dele aparecendo. Ai, meu Deus. Crossbugs e seus fires. Nossa. Bora. Só tem dois lá, cara. A sala não enche. Vamos pra cima. Vamos aproveitar aí. Já tô com 7 kills aqui, errei, peguei. O moleque insiste aqui desse lado. Opa, cadê? Cara, eu faz muito tempo. Eita, errei, o moleque parado. Ah, tá lagado, tá parado não. Faz muito tempo que eu não. Deixa eu ver aqui. Ah, meu Deus, peguei. Faz muito tempo que eu não jogo prisão, cara. Prisão, eu não sei me movimentar muito bem, eu fico meio perdido. Esse moleque é doido, cara. Entra na sala pra ficar inativa. Só me dando kill aí. Tem muito tempo que eu não jogo. Peguei. Ah, errei. Tem muito tempo que eu não jogo prisão. É um mapa que é pouco jogado por mim mesmo. Eu jogo mais de sniper, mas eu não jogo muito prisão. Peguei. Cadê? Vem, moleque. Ah, moleque tá lagado, cara. Ó, não mata não. Ó, meia hora depois ele morre pro outro. Dei 50 balas nele. Quase descarrega. Vai, moleque. Pega. Tem que aproveitar pra rushar na base aqui. Peguei. Deu outro. Mas tem muito respawn aqui. É meia hora de respawn ali na base. Tem que tomar cuidado, porque senão você toma. Ah, tomei. Vamos lá, vamos lá. Vamos tentar fazer uns kills da horinha aí. Ah, caramba. Cara, eu sinceramente não gosto muito de prisão, não. Os caras ficam só marotado ali, e às vezes você pula, você até mata dois, mata um às vezes, mas tem três mirando, cara. É difícil você continuar a sequência de kills quando já tem três caras assim esperando, entendeu? Quando não tem esperando, que ainda vai aparecer, é beleza. Ah, cara, errei. Porque dá tempo você matar um, matar o outro, voltar. Agora quando. Ah, é o. Moleque rushou e me matou na cucre. Nem me toquei, nem esperava. Ixi, atirando é nos caras do meu time. Ah, Lelesque. Eita, escapei. Moleque me salvou agora. Vem, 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 vem. Rusha, rusha. Toma. Isso aí, vem na faquinha que dá kill. Vem na faquinha que é mais kill pra nós. Ó, vem na faquinha que é mais kill pra nós. Eu posso errar o primeiro, mas o segundo eu não. Eita, lá vem de novo. Tomei. Caramba, duas facadas, bicho. Tá de brincadeira. Eu morri duas vezes pra esse mesmo moleque aí. Eu vou pegar ele. Filho da mãe, olha. Olha, no pé, cara. No pé, no pé. Não, sai fora. Peguei. Ali, outro moleque ali. Peguei. Dois. Bora, bora, bora. Vamos atrás do multikill, hein? Confronto entre equipes sem multikill não tem graça. Peguei. Ah. A sala também não tá cheia, né, cara? É mais difícil. Bom é quando a sala tá cheia, que parece uma, aparece outra, aparece outra. Vem uns caras dando kill e vem outros querendo matar e dá pra fazer uns frag legal. Ó, o moleque ali tá é doido, cara. Só quer rushar com faca, tá só morrendo. Por que que o cara entra numa sala de sniper só pra rushar? Lá vem ele, ó. Vai me matar, filho da mãe. O cara entra na sala só de sniper. Peguei três. Ah, caí, cara.
Errei, meu Deus, cara. Não, tá foda. Tá foda. Eu pensei que agora era um multi-kill. Caí, quando eu virei, ainda errei o tiro no outro moleque. Ai, moleque, pula. Isso, garoto. Boa, time. Boa, garoto. Dois, ou dois, ó. Eu ia pegar o segundo e já disse dois, tá? Lá vem, o cara da Kukri. Esse cara tá sem sniper. Eita porra, errando tiro pra caramba. Primeira partida do dia, galera. Passei o dia sem jogar. Bora agora, é agora. Cadê? Peguei dois. Peguei três. Ai, vai. Ah, errei. Ó, o moleque. Meu Deus, cara. Meu Deus, o cara me chamando de hacker, cara. Ai, meu Deus do céu. Matando nada e o cara me chamando de hacker. Espera eu começar a matar aí pra tu ver. Vai me banir, o ex. Meu Deus, moleque. Ai, ai, viu, macho? Ainda mais se eu estivesse matando. Tô matando porra nenhuma, o cara me chamando de hacker. Começar a matar agora, ele vai ver. Peguei dois. Bora, moleque. Vai pra cima. Três. Quatro. Ai, delícia. Cinco. Vai. Puxa. Pega os que estão inativos. Vai ficar mais fácil. Seis. Eita, levei o cara da. Ah, vacilou. Sete. Vem. Oito. Oito. Cadê tu? Nove. Cara, pera. Ai, matei. Ele nem mira. Meu Deus, cara. Sou hack não, tio. Peguei. Caramba, esse moleque tá me enchendo a paciência. Só na faca. Depois não chora, depois não chora. Pior que esses caras. Ah, acertei, cara. Lagado. Peguei. Vem pra cima, vem, monstro. Ah, tomei. Bora. Será que saiu outro multi-kill? Eu fiz uma sequência boa ali, um combo legal, viu? Olha o moleque querendo pegar na faca. Nossa, hein? Deve estar negativão, vou nem falar nada pra ele. O moleque aí já reconheceu. Vai, pega, moleque. Ah, caramba. Galera, essa linha tá acabando. Já queria agradecer a você que assistiu até aqui. Queria mandar um salve pro FX Ultra e pro File 4M. O moleque disse que vai me reportar, hein? Nossa. Já queria mandar um salve pra esses dois caras que tava na sala aí. É nóis, tamo junto. E você já deixa o teu like, cara. Isso aí me ajuda pra caramba. Se você puder compartilhar com um amigo teu, se você gostou do vídeo, eu agradeço. Muito obrigado. Você que assistiu até aqui, valeu, é nóis, tamo junto. Fui!